esse bonitão aqui que brigou bem esse peixe, hein? Puta! Isso aqui é uma Zara Excalibur. É uma isca nova da Redon. Esse é grande. O naré que a gente acabou de pegar agora estava usando esse material. Uma vara Lewis antiga da série Laser Stick de 25 libras. Na verdade, ela é de 12 a 25 libras. Uma carretilha Calcutá 100 com linha Strain 25 libras e um líder de 0,62 colado. Uma isca Excalibur, uma Zara Excalibur. Uma isca muito eficiente. Nossa senhora! Puta. Esse peixe foi pego no material. É uma vara de 20 libras, uma carretilha Cronark com linha de 20 libras também e uma isca da Iosuri, uma Cristalmino, uma isca de meia água. Essa isca é uma Surface Cruise. Pacão, é pacão. Entrou firme na isca de meia água. Tudo. Ó. Coisa linda! Isso é grande, hein? Ok. Ah, tá brigando até, mano. Eu estou usando uma carretilha Cronark, uma linha de 17 libras e estou usando um líder colado que tem aproximadamente uns 3 metros e uma vara de cabo curto com 1,65 m mais ou menos, que é equivalente a 5,6 pés. Um líder 0,62. E aí eu vou colocar uma Jumping Minnow. Nossa! E abriu a garateia. Bonito. Tá filmando isso aqui? Olha, Marcão. Coisa linda, hein? Tacão. Estourou no pau. Eu fiz assim, atenção. Vamos lá, vamos botar na água. Aê, Marquito! Fazer ele voltar pro habitat dele, que ele merece, ele é um brigador. Você viu isso? Soltou. Mais um. Opa! Ai, meu Deus do céu! Deixa eu gravar. Ai, passou embaixo. Trabalhoso, mas valeu. Não precisa. Senhor! Né? Peguei uma aqui, mamãe.